Eu queria falar alguma coisa sobre a padronização das películas cinematográficas. Quando a gente fala em invenção do cinema, a primeira coisa que vem na cabeça da gente é a figura do Thomas Edison. Isso porque alguns historiadores americanos acreditaram a Thomas Edison e sua invenção. O que aconteceu no laboratório dele foi o seguinte. William Kenneth Laurie Dixon fez uso de estoque de filmes 35mm cedido pela Kodak e ele fez uma série de filmes que eram colocados num aparelho chamado cinetoscópio. Então, esse aparelho funcionava da seguinte maneira: uma pessoa se debruçava ali, tirava uma manivela e assistia o filme. Isso aí foi cercado de polêmica. Primeiro, porque Hannibal Goodwin foi quem primeiro solicitou a patente do filme de 35 minutos com base em nitrato celulose. Mas ele só foi conseguir isso 11 anos depois e o que aconteceu é que Goodwin vendeu a sua patente para ANSCO e essa empresa processou a Kodak pelo uso indevido não adiantou nada aparentemente ah, esse processo de assistir filme através de um buraco né, que é através de um visor é, fez com que essa máquina fosse apelidada de Pip Show isso esse nome Pip é o um sentido de bisbilhota uma pessoa que bisbilhota a vida dos outros isso vem de uma história folclórica na cidade de Coventry, na Inglaterra quando Lady Godiva começou a andar a cavalo sem nenhuma roupa e um indivíduo chamado Tom que foi depois apelidado de Pipington ele conseguia ver escondido a lei de Godiva. Então o peep Show é isso, é uma única pessoa ali abre aspas bisbilhotando e, o filme que estava sendo rodado pela manivela. Mas a invenção do cinema, como nós a conhece, nós o conhecemos, foi por Auguste e Louis Lumière, os, os irmãos Lumière na França, que eles tomaram conhecimento do kinetoscópio, não deram bola para aquilo. E o que eles fizeram foi a invenção de uma câmera que se desdobrava em projetor, e eles usaram o filme 35mm e começaram a fazer não só a filmagem, mas a exibição desses filmes, que começou a ser feita no Le Salon Indien de Grand Café, em 1895, numa tela, como a gente vê hoje até hoje, e, e na frente de um público. Aí sim estava surgindo o cinema como a gente conhece. Segundo historiadores, Louis Lumière teria dito: que o cinema é uma invenção sem futuro. Bom, se ele disse isso é porque ele não era uma pessoa visionária, né? não tinha noção do que viria a acontecer, porque o cinema foi uma das maiores maneiras de fazer arte no século XX. Os irmãos Lumière eles rodaram seus filmes em 35 milímetros com base em celulose, uma perfuração redonda a 16 quadros por segundo. O aparelho que eles inventaram chamou cinematógrafo. A iluminação do fotograma durante a projeção foi feita na época com a lanterna mágica. Os irmãos Lumière perceberam. Que nesse, durante esse desenvolvimento, o filme não poderia passar na janela de passagem de luz, na janela de projeção, é, sem que houvesse uma parada momentânea de cada fotograma. Ou seja, um fotograma tem que ser projetado, depois outro fotograma desce e de, é projetado, depois outro desce e assim por diante. Então, o que eles fizeram foi pegar emprestado um mecanismo originário da máquina de costura na forma de uma garra e essa garra então puxa o filme pela perfuração um fotograma de cada vez. A gente consegue ver isso em projetores de 6mm é, essa garra ela é bem visível e aí à direita estou mostrando um mecanismo que existe nos projetores Através do qual é o filme vem passando na janela de projeção um fotograma de cada vez. Mas isso aí não foi suficiente. Houve um aperfeiçoamento desse transporte através do acréscimo da Cruz de Malta. A Cruz de Malta tem origem na relojoaria suíça. O primeiro uso em projetores foi feito por Oskar Messler, na Alemanha, em 1896. Como é que esse mecanismo funciona? O fotograma ele é projetado, ele passa na janela de passagem de luz, a cruz de malta deixa essa luz passar, depois ela faz uma obturação, ou seja, uma interrupção da passagem de luz, para que outro fotograma desça para essa janela. Então lá abre novamente a passagem de luz e assim sucessivamente. Isso fez com que a percepção da imagem em movimento tivesse uma melhoria muito grande. Todos os projetores de película indistintamente usam esse tipo de mecanismo até hoje. O filme 35mm foi padronizado com o tempo para a necessidade de se fazer alguma coisa capaz de ser reproduzida em qualquer lugar. Foi estabelecida o que se chamou depois de relação de aspecto, que é a relação entre a largura e a altura do fotograma. Por exemplo, eu tenho 4 unidades de largura e 3 unidades de altura, ou seja, 1,33 de relação. E esse fotograma então é dito como 1.33 para 1. No cinema mudo, o fotograma 1.33 para 1 foi usado com uma velocidade de projeção de 16 quadros por segundo, ou seja, a cadência foi padronizada em 16 quadros por segundo. E todos os processos de filmagem e projeção deveriam seguir esse tipo de cadência. Quando o filme sonoro começou a aparecer, uma das formas de gravação foi através de uma chamada banda ótica. Isso fez com que o fotograma tivesse a sua largura diminuída para 1,37 para 1. E a cadência teve que ser modificada porque 16 quadros por segundo é insuficiente para a gravação do som com uma certa qualidade. Então aumentou-se a velocidade de passagem do filme pelo obturador para 24 quadros por segundo. E isso foi depois chamado de formato da Academia. O fotograma foi depois alargado cada vez mais na direção do que a gente conhece hoje como widescreen. Essa relação de aspecto 1.37 para 1 passou para 1.66 para 1. Esse tipo de fotograma foi muito usado pelos estúdios de Walt Disney e usado também na Europa na década de 60. E depois, quando a MGM resolveu inventar o widescreen, ela usou uma relação de aspecto de 1,75 para 1 num processo chamado de metroscope. Houve uma variação ao longo do tempo da relação de aspecto. O filme 35mm foi se tornando cada vez mais largo. Ele foi projetado no formato Cinerama, que são três películas fazendo uma relação de aspecto bastante larga, chegando a 2,59 para 1. E o, e o filme 35mm também teve um alargamento no chamado CinemaScope, na década de 50. E isso foi assim sucessivamente. Depois houve um aumento na bitola, que saiu de 35mm para 70mm. A primeira tentativa de fazer filmes com película 70mm foi feita pela Fox, com o nome de Fox Grandeur. O filme foi feito e desenvolvido pela Fox Case Corporation, usando para as filmagens uma câmera Mitchell Standard modificada. O som nessa película foi um som ótico mono, do formato movie tone, e os projetores foram os super simplex da época modificados para a película de 70mm. Aí a gente pode ver a imagem de um filme chamado The Big Trail que foi lançado nessa época. Mas esse processo do Fox Clander não deu certo, foi um fracasso comercial. Poucos cinemas quiseram mudar os seus projetores para 70mm. Então esse formato. Desapareceu momentaneamente. O que aconteceu no sentido do alargamento da imagem foi o desenvolvimento de um processo chamado Cinerama, que foi lançado em 1952 com o uso de três películas 35mm, um fotograma que tem uma altura de seis perfurações, dando uma relação de aspecto em torno de 2,65 para 1. Essas três películas não têm som gravado nelas, não tem banda ótica e o som do Cinerama foi feito através de um filme magnético 35mm sincronizado mecanicamente com essas três películas durante a projeção. E esse som em, filme, em, em camada magnética ele já é um som de alta qualidade, é um som de alta fidelidade e é de múltiplos canais. Se a gente esticasse as três imagens num fotograma único, e a gente pode ver aí uma demonstração digital dessa composição, nós teríamos uma imagem com um fotograma numa relação de aspecto de 2,59 para 1. Essa mesma imagem, simulada digitalmente pelo processo Smilebox, mostra como essa a imagem pode ser apresentada numa tela curva de Cinerama. Então, a apresentação do Cinerama nos cinemas foi feita com três projetores, dois deles em ângulo, projetando em um canto da tela, respectivamente. Uma tela tem 146 graus de curvatura, dando um amplo campo de visão a quem assiste. O Cinerama teve reprodução de som em filme magnético 35mm rodando a 29 polegadas por segundo. Um som estereofônico magnético de grande qualidade de reprodução em múltiplos canais. Esse sistema foi desenvolvido por Hazard Earl Reeves, que foi um dos pioneiros nesse tipo de gravação. O Cinerama também apresentou problemas na projeção. Distorção geométrica entre um fotograma e outro e o aparecimento dessas faixas que mostram a divisão entre os fotogramas. Isso provocou Michael Todd, que foi um dos proponentes do Cinerama de três películas, para fazer uma modificação, retirando as três películas e fazendo a filmagem e depois a projeção em uma única película. E ele teve para isso resgatar o fotograma de 70 milímetros que havia se usado no Fox Grand Air sem sucesso. Só que dessa vez ele faz uma associação com a American Optical que desenvolve as lentes capazes de fazer a filmagem num processo que foi batizado de Todd A.O. Eles foram também na Philips na Holanda e pediram o desenvolvimento de um projetor para esse tipo de cinema e a Philips desenvolveu um projetor com o nome de Philips DP-70 que foi o único projetor até hoje que ganhou um Oscar devido à sua robustez e à sua versatilidade de projeção. Ele poderia tanto ser usado para 70mm como para 35mm e poderia projetar filmes com uma cadência de 24 quadros por segundo ou 30 quadros por segundo. Um dos filmes rodados em 30 quadros por segundo foi Oklahoma. Aqui no Brasil, a encol fez um projetor 7035, bastante semelhante ao Philips DP70. O desenhista desse projetor da Encol foi Orion Jardim de Faria, que se espelhou no DP70 para fazer um projetor capaz de reproduzir 35 70 mm nas duas cadências de 24 e 30 quadros por segundo. O 3DO era um sistema versátil. Ele poderia ser tanto projetado em tela plana como em tela curva, similar a do Cinerama, como ele tinha sido é, intencionalmente projetado. E essa formatação de cópia é uma formatação de um fotograma retificado que permitia com que o Cinerama 70, a partir do Tradiol, acontecesse. Vários formatos de 70mm surgiram ao longo do tempo, além do Cinerama 70, apareceu o Super Panavision e o Ultra Panavision. Este último foi usado no filme chamado The Hateful Eight, rodado recentemente pelo Quentin Tarantino. Ainda há outro formato muito interessante, com uma tela curva semelhante ao Cinerama, foi o Dimensão 150, uma projeção com uma lente chamada de Curvolon. A dimensão 150 foi um processo de filmagem e de projeção e podia ser tanto apresentado em tela plana como em tela curva. A apresentação em tela curva, obviamente, que era muito mais atraente, era precedida de um fotograma escrito, uma apresentação em dimensão 150. Existem vários formatos widescreen que foram desenvolvidos através do tempo. Um deles foi chamado de Tecnirama. Esse formato usa um negativo transversal, oito perfurações de largura e usa lente anamórfica. A lente anamórfica, o que ela faz? Ela comprime a imagem no, no processo de filmagem e depois expande essa filmagem no processo de projeção. Um outro formato. Formato parecido foi o Vista Vision, que eu vou comentar daqui a pouco. O Tecnirama ele pode ser distribuído em uma série de relações de aspecto para os cinemas e ele pode ser convertido para películas película 70mm, quando então ele passa a se chamar Super Tecnirama 70. O Super Tecninama 70 foi usado no filme A Bela Adormecida de Walt Disney na década de 50. A lente anamórfica foi inventada por um professor francês chamado Henri Chrétien. Ele inventou essa lente com o nome de Hypergonar. cedeu os direitos de uso para Rank Films na Inglaterra, que nunca usou a lente, diga-se passagem, e quando a Fox quis fazer um formato de tela bastante larga, o presidente dela, chamado Spiros Kuros, foi ao Chrétien, soube que a patente dele tinha sido cedida, mas essa sessão tinha terminado, então ele convenceu o Chrétien a ceder os direitos de uso da lente anamórfica para a Fox. E ela, com isso, criou um processo de filmagem chamado de Cinemascope, as primeiras lentes hipergonar foram levadas da Europa para os Estados Unidos e os filmes Cinemascope feitos nos estúdios da Fox. Quando o Cinemascope foi desenvolvido, o som também foi gravado em filme magnético 35mm. Mas descobriu-se uma maneira de colocar som magnético nos filmes através de uma inserção da chamada banda magnética. Então são trilhas magnéticas colocadas diretas na película. E isso permitiu com que fosse desenvolvido um sistema de projeção com som estereofônico sendo que o som agora passa a ser magnético na película. Houve um problema aí que os cinemas não tinham capacidade de projetar essa banda, Filmes com essa banda magnética Então eles ficaram sem condição de projetar um filme cinemascope O que a Fox fez então foi o seguinte Foi introduzir uma banda ótica mono Junto das bandas magnéticas Então os cinemas que não tinham condição de projetar filme com banda magnética Poderiam agora projetar um filme cinemascope Exceto que em vez de multicanal projetariam com som monoral para conseguir isso, a relação de aspecto teve que ser modificada. Originalmente, na, na cópia de filme só com banda magnética, a relação de aspecto era 2,55 para 1, portanto, uma tela bastante larga. Mas com a introdução da banda ótica, ela teve que ser reduzida para 2,35 para 1, e assim os cinemas que não tinham projetor com leitor magnético podiam exibir o filme. O formato que foi adotado para o som estereofônico no Cinemascope foi de quatro canais, sendo que três canais na tela e um canal surround ao longo da plateia. O Cinemascope ainda teve uma outra formatação, que foi o Cinemascope 55, foi usado no filme Rei hey e Eu, mas depois foi abandonado. Uma Forma de aperfeiçoamento da lente anamórfica, daquela lente hipergonar, e essa lente mostrou que há uma distorção geométrica bastante visível para quem está assistindo o filme, o personagem que fica no centro da tela ele fica mais largo do que, do que quando ele fica nas bordas da tela. E essa distorção geométrica foi corrigida pela Panavision trocando as lentes cilíndricas por lentes prismáticas. E esse processo depois levou o nome de Panavision. Quer dizer, o Panavision é o CinemaScope, mas uma lente aperfeiçoada. E essa lente foi usada não só para filmagem como também para projeção. Um dos formatos widescreen de grande qualidade foi o VistaVision. O VistaVision usa filme 35mm negativo transversal igual ao Technirama. Só que ele faz isso com a outra relação de aspecto e depois a cópia de cinema, ela é formatada na relação de aspecto que o estúdio quiser. Não só isso, mas esse fotograma do VistaVision ele tem uma diferença em relação ao Tecnirama, que o Tecnirama usava lente anamórfica para comprimir a imagem no processo de filmagem e aqui não. Aqui se usa lente esférica Portanto, não há nenhuma distorção geométrica quando a imagem é capturada na película. E essa qualidade de imagem motivou a Paramount, que foi a sua principal produtora, de chamar o Vista Vision de Motion Picture High Fidelity, ou seja, se referindo à alta fidelidade da imagem capturada. Essa captura, essa qualidade de imagem é tão grande que esse filme pode ser transportado diretamente para 70 mm. Existem projetores que foram construídos para projetar o filme vista Vision lateralmente, transversalmente, mas isso não foi adiante. Então a maioria das cópias de distribuição para os cinemas foram cópias convencionais de 35 mm. O vista Vision foi muito usado é, em filmes para efeitos especiais, quer dizer, quando o sistema passou a ficar abandonado como forma de projeção, ele ainda assim foi usado para efeitos especiais. Um dos filmes que usou isso foi Star Wars na década de 70 White screen pode ser feito também com lente esférica, ou seja, sem a distorção da lente anamórfica. Usando um fotograma 35mm com uma máscara, formatando então a película para um formato scope. E esse processo foi chamado de TechniScope, foi muito usado na Europa na década de 60. Na cópia de distribuição, então, é feita uma cópia anamórfica e o cinema projeta aquilo como um filme Cinemascope, o Panavision, o que for. O formato widescreen que foi muito usado no cinema moderno foi o Super 35. Esse Super 35 ele é um pouco diferente do, do techniscope porque nesse tipo de fotograma a relação de aspecto é, é diferente com a remoção do espaço destinado à banda ótica. Então, o negativo é uma, tem uma imagem um pouco mais larga. Daí ele ser chamado de Super 35. James Cameron foi um dos cineastas que usou muito o Super 35 em todos os filmes, inclusive os mais recentes, todos eles feitos em Super 35. Aí a gente está vendo um fotograma do filme Silva Arado, feito nesse formato. O negativo está em 1,85 para 1, mas na projeção o filme é projetado com 2.35 para 1 numa tela Cinemascope ou Panavision ou 70 mm com o um formato 2.2 para 1. Bom, em resumo, o cinema desde o seu nascimento até hoje, ele teve que ter mudanças e definições de cadência de acordo com o tipo de filme a ser feito. Começou com 35 mm a 16 quadros por segundo, e continuou com o filme sonoro a 24 quadros por segundo para que o som pudesse ser gravado com uma fidelidade necessária. O Cinerama, que não tem som na película, rodou a 26 quadros por segundo. No Todd eo foi feito o filme em 30 quadros por segundo, mas a grande maioria foi rodada mesmo a 24 quadros por segundo. E assim como Hotel de E.O., todos os filmes 70mm foram rodados e projetados a 24 quadros por segundo. Douglas Trumbull, que foi o homem que fez os principais efeitos especiais do filme 2001, Odisseia no Espaço, ele ficou conhecido por causa desse trabalho dele no filme do Kubrick, ele inventou uma forma chamada showscan a 60 quadros por segundo em película 70mm. Ele usou esse formato em filme chamado Brainstorm, mas não foi para frente. E finalmente o cinema digital, a cadência é determinada pela forma como o vídeo é gravado para a apresentação. Nos formatos de áudio também houve uma evolução ao longo do tempo. Os filmes 35mm sonoros começaram com o uso de disco, processo Vitafon, no cantor Jazz, mas ele mudou para banda ótica, analógica, que foi usada durante muito tempo. Depois, a banda ótica foi substituída pela banda magnética, também em formato analógico, que gerou... Inicialmente em 35mm, quatro canais, sendo três canais na tela e um canal surround. O Cinerama com três películas não teve som na película, em si, num filme 35mm que contém multicanais, e isso foi feito em sincronismo com os projetores. Depois, no desenvolvimento do Todd foi reincorporada uma banda magnética, formato de som analógico, seis canais, sendo que cinco na tela e um surround. A banda ótica foi depois dividida e a, houve o desenvolvimento do Dolby Stereo, ou seja, o reaproveitamento da banda ótica para som multicanal e ele seguiu o formato do Cinemascope, ou seja, quatro canais, três canais na tela e um canal surround. E ainda teve um segundo aperfeiçoamento chamado Dolby Spectral Recording, o Dolby SR, que é a mesma coisa que o Dolby estéreo, só que com uma qualidade de som bem melhor. Os 70mm ele usou banda magnética e depois essa banda magnética foi aproveitada também para o Dolby estéreo com uma ligeira modificação na, no número de canais que eram projetados. Esse Dolby estéreo dos 70mm, depois evoluiu para o que a gente chama de Dolby Digital, ou seja, três canais na tela, dois canais surround e um canal LFE, que na realidade não é um canal completo, é um canal parcial para efeitos de grave. A banda ótica não foi totalmente desprezada, além do Dolby Stereo e Dolby SR, ela ainda teve a inclusão de códigos dos. Codecs digitais que são gravados na película, são lidos por um scanner e depois decodificados e transformados num som multicanal de alta qualidade. O DTS ele tem também uma codificação ótica, mas na forma de um timecode. Esse timecode é lido num scanner e a informação enviada a um leitor de CD-ROM que é sincronizado com a projeção. Isso evitou aquele problema do Vitafone, que o Vitafone, se o filme partisse, o filme saía fora de sincronismo. Aqui não, porque isso é um ambiente digital, o timecode é lido, se o filme for partido, a parte do timecode é omitida, e o CD-ROM automaticamente sincronizado com a projeção. Dobre Digital e SDDS foram gravados oticamente também na película. O 70mm usou o timecode DTS para ter som digital no formato 5.1. E, finalmente, o DCI, que é o pacote digital que nós temos hoje nos cinemas, o número de canais que está gravado ali depende. De cada projeto, de cada filme a ser apresentado. Bom, eu vou parando por aqui. Agradeço a quem me ouviu, espero que tenha sido útil. Os comentários que foram feitos aí, até uma próxima oportunidade. Muito obrigado.